On a des interconnexions électriques sur lesquelles il y a déjà un accord, donc il s'agit maintenant de réaliser ces interconnexions électriques. Et puis récemment, un accord a été trouvé sur les interconnexions gazières. Et donc nous allons avancer d'arrache-pied avec nos collègues espagnols et portugais pour être prêts dans les temps, et y compris que ces infrastructures puissent bénéficier des mécanismes de soutien qui sont prévus à l'échelle européenne. Nunca estiveram em causa as interconexões elétricas, essas já havia acordos, estão uma em construção, as outras não têm um problema. O acordo político que agora foi encontrado era o acordo onde faltava acordo, onde havia um bloqueio por divergência sobre o percurso, o trajeto da ligação gasífera. Foi encontrado um acordo, mudando a trajetória que atravessava os Pirineus por uma solução que faz uma ligação marítima entre Barcelona e Marselha. Não são alternativas às ligações elétricas, são complementares das ligações elétricas, como sempre estiveram previstas e continuam a estar previstas. Agora, houve necessidade de fazer um acordo onde havia uma divergência. Onde não havia uma divergência. O acordo, obviamente, anterior mantinha-se. Quanto à adaptação de rede, a novo troço de rede será construído, quer em Portugal, quer em Espanha, já com capacidade para plena utilização por via do hidrogênio. Estamos a trabalhar para, na próxima reunião de dia 9, já podermos ter um projeto mais formatado, de modo a podermos obter o financiamento por parte da União Europeia, através do mecanismo europeu de financiamento das interconexões, visto que este não é um projeto para Portugal, para a Espanha e para a França, mas é a criação de um grande corredor verde para toda a Europa e, em particular, para apoiar os países do centro e norte da Europa que estão neste momento a ter que reorientar as suas fontes de abastecimento de energia, tendo em conta a anterior dependência que tinham do gás russo.